pra cá, música que vem lá. João Marião na frente, João Marião na frente, Luiz Forte atrás. João Marião puxando a fila. Luiz Forte atrás. Abusado, Luiz Forte, vira pra cima do João Marião. E a saída, ó. Não sobe o Jorge. Não sobe não porque tem na pista, piloto. Vem o Luiz Costa. Vem o Luiz Costa na frente. João Marinho atrás. Vem o João Marinho. Vem na porta também o João Marinho. A saída puxando agora o Luiz Costa.